Hoje, galera, eu reuni a minha antiga equipe para uma rampa mortal! Nossa, que animado que vocês estão hoje! Bom, família, trouxe aqui, ó, o Nigo das antigas, né, mano? Todo mundo gostava do teu salto. Mano, o meu foi o melhor salto da história da rampa mortal. Foi mesmo, mano. Eu e você, na verdade, nós fazíamos... Ah, não, verdade, aqui... Ó, o Bigodinho tem um salto que ele virou um mortal pra trás. Hoje novo, mano. Caralho, aquele dele foi top, ninguém fez igual. Mortal pra frente eu fiz, o Alex fez, mas pra trás o Bigode fez. O Bigode revolucionou. Agora eu vou virar com a bike hoje. Cara, o Bigode, nesse lugar aqui, ele fez um mortal pra trás, cara. Não sei como que ele fez. Mas, mano, vamos ver se você consegue inovar. Hoje vou inovar. Essa das antigas, quem era? O Bigodinho, o Traíra e o Nigo. O Smigo não era, né? O Alex também acho que nunca saltava nas antigas. Nas antigas? Não. Mas na época... Não. Será? O Nigo saltou? Tava dia, tava junto. É, então você tava nas antigas. Ah, verdade, verdade. Pô, só salto insano, né? Tava o Edson, o Batoré ainda, né? Nossa! Vem das antigas. Vocês me pediram muito, galera, pra trazer a rapaziada pra rampa mortal. Então, não todos estão aqui, mas os mais insanos chegaram, mano, no rolê. Então, a gente vai fazer daquele mesmo jeito. Alguns vai se livrar, pra ficar mais emocionante. Como que alguns vai se livrar? Nós vai fazer um, tipo, 2 ou 1 não vai dar porque é muita gente. Mas nós tira dedos assim, conta, tipo, 20 e foi, se foda. Vamos lá, então? Sem muita enrolação. Família, se vocês quiserem ver mais vídeos como esse aqui, trazendo a rapaziada, rampa mortal, tirolesa, você tem que bater 20 mil likes nesse vídeo. Fechou? Se tu bater 20 mil likes, uma ou duas vezes por semana, vamos reunir a galera aí pra nós fazer rampa mortal, fechou? Chega aí, ninguém pode... Tirar os dedos. Tá. Quem que vai contar? Vale uma mão. Eu conto, eu conto. Pode ser você, vai. Meu Deus. Dedos iguais? Nossa, não tirou 5. 5, 10, 15, 20, 25, 26, 27, 28. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. Ah, não, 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 não! Ah, tá errado, Tá errado. Ué, jura mesmo? Juro, perdeu. 3, perdeu. Jura, 2, mesmo. 1, vai! Vai, torcida, vai, torcida! Nossa! Isso! Isso! Horrível! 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 Só do bosta, velho! Evolui, velho! Pô, a torcida não gostou, hein? Horrível! Horrível! Ô, mano, meu Deus, que decepção, mano! Dono do canal, mano. Nossa, mano, que merda. Nossa, mano. Feio esse salto, né? Merda. Até eu salto melhor, velho. Até eu salto melhor, Jonathan, tá louco? Eu já não acho. Mas... Tá muito baixo, viado. Ei, vamos começar agora. Segura esse pino. Sorteio de novo aí. É aqui, Jonathan, aqui. É, tá um terrível, mano. Merda, essa bike. Família, a água tá baixa. Tá. Foi até bom fazer a frente, mano. Mas foi uma bosta o salto, né? Verdade. Ah, mano, horrível. Ruim, velho. Vai louco, ser, parece o primeiro, teu primeiro salto. Vai lá. Vai. Com o dedo aqui. Estrelou. 5, 10, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Ah! Meu Deus do céu, velho! Faz comigo! Um, dois, três, vai! Rápido, torto! Meu Deus! Dale, torto! Nossa senhora! Morreu, velho! Morreu! Que foi isso, velho? Mano, é muito raso! Ele caiu no seco, velho! Olha o raso! Ele caiu, mano, no seco. Mano, tá muito raso. Mas foi top, velho. Foi bom. Foi bom, torto. Ai, meu pai. Vai. Tá gelada, cara. Tá gelada? Vai, cara. Tá gelada. Revolucionou. É pau, velho. Top, é pau. Tem que voltar. Quer ir de novo, torto? Não. Vai. Sorteio já, sorteio. É sério. Ele fez um... Como é que é aquele free wheelie? É, backflip. O frio ele vem no backflip, mano. Pô, eu vou ficar aqui, sair que vou cair? Não, né? Não, sei. Deixa eu passar pra cá, galera. Peraí. Vem que você quer, Alex? Aqui, aqui tá, tá melhor. Tá, porque você quer evitar você, tá, vai. Estrela. 5, 10, 11, 12. Ai, meu Deus. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ah! Vai!
vida, cara, mortal! Meu Deus do céu, velho! Meu Deus do céu, velho! Nossa senhora, velho! Quebrou o furico, velho! Vai lá, que deu ruim! Vai, torto! Vai, torto! Vai, torto, ajuda, velho! Vai, torto, ajuda, rapaz! Ai, vai, olha cego! Olha isso daqui! Olha isso daqui! Quebrar essa cerca, ô, meu! Puxa ela pra cá! Vai! Também? Ó, eu vou rápido. Vamos lá, vamos contar a verdade. O meu foi bosta, o do torto foi bosta, agora o teu. Não, o meu foi top, eu vou de costa, irmão. Porque a gente tá contando com a melhor caída, né, mano? É, pode ser. Não é melhor salto, é pior salto no caso. É pior salto no caso. É, meu Deus do céu. Vem, bigodinho. Vem, bigodinho. Vem. Oh, mas sorte. Tipo assim, ó, quem foi? Vai lá. Porra. Cara, é sorte, né? Tu dá sorte. Vem a. Pode ver se você já fez. Eu vou agora sem precisar fazer. Não, vamos lá. Ah, tá com medo. Não sai, mano. Você é homem, essa é uma gigante, pô. Vai lá, vamos lá, cara. Contagem. Tá junto? Toda hora eu tiro um, velho. 5, 10, 15, 14. 15, 16. Não, 19. 17. 19, aqui, ó. 15, 19, 20, 21, 22. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Pelo amor de Deus! Tá mortal! Muito rápido! Ai, meu Deus. Vem na bomba! Ai! Filho. Ai! Filho. Ai! Mortal, cara. Ai! Ai, filho. Nossa! Ai! Ai, filho. Nossa! Esse foi bom, velho! Caralho, mano! Que salto foi esse, cara? Ah, ele já pegou a manha, já pegou a manha, né? Tu é louco, mano! Foi bom pra cacete, bom demais, mano. Né? Pô, galera, virou certinho. Nunca mais. Ué, deu bom o salto? Nossa senhora. Uau, quem que é o melhor? Foi bom? Foi bom, foi bom. Na verdade, é quem isso, ganha, né? O pior salto, hoje, tu perdeu, né? Chega por hoje. Quem ganha é o pior, tu perdeu. Caralho, você é muito bom, velho. Foi muito bom. Foi bom? Eu acho que ele representou, né, velho? Aham. De novo, vai. Se eu cair agora, eu vou virar um triplo normal. Eu também. Vai. Estrelou. 5, 10, 15, 20, 25, 26, 27. De novo, cara. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. Meu Deus, ele tá vindo muito rápido! Ele tá vindo muito rápido! Ele tá vindo muito rápido! Muito rápido! Puta merda! Arequinho! Tá porra, fi! Meu Deus, Arequinho! Caralho, borracha! Areque! Foi muito bem, velho! Parabéns, velho! Top, mano! Alto salto! Bigodinho, eu tô sim. Ó, bigodinho, bigodinho. Bigodinho tá ensaiando, já. Eu tô sentindo que vai eu agora. Então vamos lá. Começa, vamos ver. Vamos ver. Barriga. Estrela. 5, 10, 15, 20, 25, 32. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32. Bigodinho! Aí sim, hein, mano? Cara, como é que pode, né, velho? É azar mesmo, né? 3, 2, 1, vai! É, bigodinho! É, bigodinho! Eu quero mortal de costa, hein? Vai, bigodinho! Vai, bigode, cu de cachorro! Ah, que merda, velho! Que bosta! Horrível! Pior salto de todos! Que merda! Que bosta! Que bosta!
Mano, horrível, bigode. Horrível pra caramba. Barra, bigode. Que bosta. Horrível, bigode. Perdeu, meu. Que porra é essa, bigode? Tu tá de sacanagem? Tu tá de sacanagem? O bagulho veio. Ó, agora eu esmigo. Vamos fazer o seguinte, galera. Esse vídeo vai encerrar agora. Agora. Se cai um de do sem camisa. Tá. Agora tem um participante que não saltou ainda, que todo mundo quer ver. Tá levando sorte. Tá levando muita sorte, mano. Será que mudamos ele de lugar? Mano, não, vai cair ele. É, é. Vamos lá. Vai cair. Trelão. Caralho. 5, 10, 15, 20 e 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Eu roubei o dois, eu queria mostrar ele pulando, mano. Era o Bial, mano. Era o Bial. Não. Galera, é o seguinte, vamos encerrar esse vídeo. Deixa o like aí se vocês quiserem ver mais conteúdo como esse, trazer a galera das antigas aí pra saltar. Hoje tem bem pouca água, galera. Tá aparecendo a cerca ali, ó. Olha só o nível da água aqui, galera. A gente costuma saltar quando a água tá por aqui, ó. Tem um metro a menos de água aqui, tá ligado? Então é muito. Baiquinha boa, tá ligado? Ô, próxima rampa mortal vamos fazer lá onde... Lá no trapiche lá. Vamos, lá é top. Lá é top, lá dá pra fazer umas manobras. Cai na água, é 3 metros. Cala tua boca, não quero nem olhar pra cá. Ô, se eu tivesse tirado 5, né, mano? Mais um, velho. Fechou, família, muito obrigado. Um abraço pra vocês, é nóis, valeu. Fui! Spend 100 hundreds. Money come and gone, let's get straight to it. Been a businessman.